Cidade, farmácias Évila e Ícaro, farmácia Branca, farmácia Jamon, Galvão, lojas Farias, lojas Mini Preço, lojas Passo Jô, yeah, três portas aí. Santana e material de construção Correia, Magazine Cleide. Nós somos vereadores de Jingue, né, Cláudio, João Batista, Felipe e Washington, e a gente queria colher algumas informações, se for possível você nos fornecer aí alguns elementos que possam nos informar em relação a essa empresa, Carlos José Jesus dos Santos, Móveis e Eletro, Mão de Fantasia, Avenida Móveis e Eletrodomésticos, que fica na rua Oliveira Pinto, número 106, aqui em Tupã. Que está gerando um pouco de expectativa, e a gente está aqui tentando tomar conhecimento realmente onde fica essa loja, quem é o proprietário, porque essa loja forneceu algum eletrônicos lá para a cidade de Quijim, né? E a gente está procurando. No meu caso, sou nascido e criado em Tucano, resido aqui na sede há cerca de 22 anos, conheço bem as ruas, desconheço qualquer loja com esse nome, inclusive nesse endereço. Porque a Avenida Oliveira Brito, ela pega ali mais ou menos da Caixa d'Água, que saindo daqui da onde estamos, a Praça da Caixa d'Água até a Praça do Outro Jardim, que é antes do início da Praça do Jardim do Meio. Então nessa rua eu mesmo desconheço loja com esse nome, não só nessa rua, aqui na cidade loja com esse nome eu desconheço. Aqui existe a CDL? Tem CDL sim. Você poderia nos conduzir até o CDL para a gente tentar ver no CDL, junto ao CDL, se existe essa empresa aqui? Com certeza. É uma outra opção. O cara está dizendo que essa empresa ela foi vencedora de dois lotes, né? O primeiro era no valor de R$24.888, o segundo no valor de R$50.500 e pouco para o fornecimento, né, de elétrico e eletrônico, como freezer, refrigeradores, projetores e aparelhos de DVD para as escolas municipais de Quijim. Deixa a gente um pouco curioso até, porque na verdade, como o Alimentor falou, nesse trecho mesmo abriram umas lojas, duas, três lojas, uma aliás de roupa, tem um depósito, mas é de mercado ali, é um mercadinho só, que a gente sabe, e é um trecho estritamente residencial, porque é uma mesma avenida, pega a lotérica, tá sem fim, porque não tem muito abrindo, mas ela recebe um nome diferente em cada trecho. Na Praça Central ali, a Praça da Matriz até o INSS, do INSS até a primeira rua esquerda que vem subindo ali é Praça do Gregório Martins, que é o Jardim do Meio, e da esquina até chegar ao Jardim da Caixa d'Água, o velho, é Avenida Oliveira Brito, coincidentemente o nome, né, aí, né, e aquelas casas na praça, dão endereço como Praça da Azola da Assunção, que é a Praça do Jardim da Caixa d'Água, da esquina do seminário, que passa ali em frente, até sem fim, que não tem nome, também tem a vida, pode ver o Messinho. Na verdade, nós já passamos lá antes de podemos observar lá a casa com o número 106, né? E mesmo que errasse, o endereço, seria estranho com uma empresa de licitação para o feito do órgão público, mesmo que errasse, eu posso, pelo menos, fachar aqui em Tucano, porque como o Adriano disse, eu tenho 35, morei só 8 anos que eu morei em São Paulo, de 90 a 98, mas dá para cá, estou aqui ininterrupto. A gente, com sindicato, associação, vem estudantil, a gente está na cidade, conhece quase, se você disser a rua, a gente lembra uma das casas, né? Você é o presidente, eu sou presidente. Eu sou ex-presidente, atualmente
na comunicação e empresa aqui de Sindicato. Rapaz, como é que pode o cara dar esse endereço, né? Pelo menos tivesse uma mesinha lá, uma senha. Mas parabenizar vocês. E a gente pra... parabéns. É parabenizar vocês. Não, eu sou da base do governo. Mas, exatamente. A partir do momento que a gente discute ter uma administração transparente, foi... e o papel nosso é fiscalizar, nós não podemos querer descontar nada. Parabéns a vocês, porque foi, talvez, no nosso caso, nós... Olhamos pela frecha da porta e tem um monte de coisa de... Se for mais ou menos o que eu estou pensando, eu acredito, eu nunca ali, eu já fui no passado. No passado, há 15, 20 anos nessa avenida ali, por exemplo, quase em frente ali, mais ou menos falei, funcionava os Correios há 30 anos atrás, e ali já foi bares. Aquela boteca antigamente feira, porque a cidade era o centro da cidade, era tudo isso aqui. Aí antigamente era o lugar onde encontro, quem vinha dos povoados ficavam ali. Até a estrutura de alguns ali parece ainda três portas, duas, mas loja mesmo não.